Galera, já tem aqui os monstros no limite, já que eu for na UV Box da Ilha de Terra. E cabeça dura. Planta pança. Não tinha. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, compartilhe e ative o sininho para as notificações do canal. E é isso. Tchau.